O governo do Equador vence o plebiscito que abre caminho para mudanças no judiciário e para o controle dos meios de comunicação. Com as mudanças, o presidente Rafael Correa poderá nomear não apenas os juízes da Suprema Corte, mas também para os tribunais de instâncias inferiores. Em relação à imprensa, o governo vai criar um conselho encarregado de supervisionar a atividade dos meios de comunicação. Os números finais do plebiscito só serão divulgados na próxima semana, mas a previsão é de uma vantagem de 46% a 43% para o governo.